Estou procurando um amigo. Ele tá com uma coisa que me pertence, sabe? Uma coisa muito valiosa. Conheço o meu senhor. Sorte sua. Azar o meu. Eu não sou homem de me esconder debaixo da barra de ninguém, Severino. Espalha pra todo mundo a notícia de quem pegar esse ara vai ganhar uma recompensa gorda minha. Não vai sobrar mais nenhum buraco de agulha pra esses hereges se esconder. Não gosto de tu, não gosto nem um pouco de te ver na garupa da moto do meu homem. Jurei que ia te seguir até o inferno. Agora tu quer ir sozinho com essa guenza. Eu quero ir embora, meu amor. Cadê a Ara? Um homem só é feliz quando morre. Perdi Cira, perdi Fumaça, perdi Ariano, perdi todo mundo. Pelo amor de Deus, pare de me olhar. Pare de me olhar, senão eu lhe sangro agora. Você não vai embora, não. Não vou, não. Era pra tu proteger ele.